Oi, meus alunos, tudo bem com vocês? Vamos iniciar nossa aula de ortografia dessa semana. Espero que vocês gostem e aprendam bastante. Essa semana a gente vai estar aprendendo o S com som de Z. Não é difícil, basta vocês prestarem atenção nessa aula que vocês vão estar aprendendo. Então, vamos iniciar? Quando que o S tem som de Z? Então, é o que a gente vai estar aprendendo nessa aula, porque o S é uma palavrinha que muitas vezes, aliás, é uma letrinha que muitas vezes ele apresenta o som de Z e não o som de S. Então, a gente vai estar estudando essas palavrinhas que tem o som de Z e aprendendo uma regrinha. Então, vamos ver a regrinha. Toda vez que o S estiver entre duas vogais, ele vai ter o som de Z. Então, vocês viram aqui, o S, toda vez que ele estiver entre duas vogais, ele vai ter o som de Z. Então, vamos observar aqui esse exemplo. A palavrinha casa. Casa. Observaram o som do S? Então, aqui nós temos a vogal A e a vogal A, de um lado e do outro. Então, ele está entre duas vogais. Vamos ver outros exemplos? Para vocês treinarem bastante. Tenho certeza que todos vão aprender muito fácil. A gente vai estar vendo outras palavrinhas agora e observando o som. Então, nós temos aqui a palavrinha coisa. Coisa. Observaram que o S está com som de Z? E ele está entre duas vogais, a vogal I e a vogal A. Vamos para a próxima palavra. Aqui nós temos a palavra presente. Observem que, novamente, o S está com o som de Z, presente, e está entre duas vogais, a vogal E. Vamos para a próxima palavra. Observem que nessa palavra, saem, o S está com som de S, realmente, saem. Vamos ver a próxima palavra. Na palavra sorvete, o S está com som de S. Então, diferente aqui, quando ele adquiriu o som de Z e está entre vogais. Todo mundo está entendendo? A gente vai estar fazendo uma brincadeira agora, tá? Você vai ler e dizer se tem som de S ou som de Z. Você vai estar falando. Fale para a pessoa que está do seu lado. Combinado? Então, vamos ver a primeira palavra. Então, preste atenção no som. Tesoura. Tesoura. O S aqui vai ter som de Z ou som de S? Parabéns, você que acertou. Vai ter o som de Z. Está entre a vogal E e a vogal O. Vamos para a próxima palavra. Todo mundo está compreendendo direitinho? Aqui nós temos, então, a palavra rosa. Rosa. Observem o som do S agora. Rosa. É o som de Z ou o som de S? Muito bem, tenho certeza que você acertou. É o som de Z. Novamente, o S está entre duas vogais, a vogal O e a vogal A. Vamos continuar, vamos ver a próxima palavra.
Observem agora a palavra sapato. Sapato. O S aqui está com som de Z ou som de S? Sapato. Parabéns, você que indicou que é com S. Então, nessa palavra, o S tem o som de S mesmo. Vamos continuar? Vamos para a próxima palavrinha. A palavrinha besouro. Besouro. O que você acha? Tem o som de S ou o som de Z? Parabéns! Aqui nós temos o som de Z. Besouro. Muito bem. Tá vendo como que é fácil? É muito fácil, basta prestar atenção. Agora nós temos a palavra sofá. Sofá. É o som de Z ou o som de S? Esse S está com qual som? Parabéns! Sei que você acertou. Tenho certeza que todos estão acertando. Agora nós vamos para a próxima palavra. A próxima palavra, vamos ver qual que é? É a palavrinha mesa. Mesa. Na palavrinha mesa, qual que é o som que o S aparece aqui, apresenta? É o som de Z ou o som de S? Parabéns, tenho certeza que você acertou. É o som de Z. Mesa. Muito bom. Parabéns, hein? Tenho certeza que todo mundo entendeu. Agora a gente chegou à hora do ditado e a gente vai para o próximo vídeo. Então, vocês vão pegar o caderno de ortografia de vocês, pegar um lápis, uma borracha. E quem quiser escrever de 1 até 12, eu vou estar ditando 12 palavras. Então, até o próximo vídeo.